E chegou a hora de falar sobre a gangue das correntinhas que voltou a agir no centro de Porto Alegre. São criminosos especializados em roubos e furtos que atuam impunemente na região. A nossa equipe de reportagem voltou às ruas mais movimentadas do centro histórico da capital. E o que nós encontramos por lá? Os mesmos bandidos agindo descaradamente. Os mesmos bandidos. Eles agem sozinhos ou em duplas, são rápidos, tão ágeis que muitas pessoas nem percebem a ação. É muito rápido, quando fez, já foi. Este homem de camisa e boné branco é um assaltante. Ele caminha próximo a uma parada de ônibus e de repente ataca. O criminoso arranca um cordão de ouro e vai embora. Neste outro flagrante, o criminoso tenta abrir a mochila deste rapaz. Uma mulher percebe a ação e avisa a vítima. O bandido foge para o outro lado da rua. Todos os assaltos aconteceram na área central de Porto Alegre. Por dia, mais de 150 mil pessoas. Cena dos criminosos. Há poucas semanas, o repórter Andrei Rosseto mostrou a ação dos bandidos próximo ao terminal de ônibus Parobé, ao lado do mercado público. Algumas vítimas denunciam e eles são presos, mas logo em seguida voltam para as ruas. Se não houver quem transforme em moeda corrente o produto do furto, acabou o furto. O receptador que sustenta o mercado da audácia desse tipo de ser humano em tomar atitudes contra um trabalhador, aí, contra um idoso, contra uma senhora que encontra-se no centro da cidade, muitas vezes indo ou voltando do seu trabalho. Para não ser a próxima vítima, alguns cuidados são fundamentais. As bolsas sempre com o fechamento dela, o feixe dela voltado para frente. A gente vai ter que colocar a mochila para frente do que para trás, dentro da grande aglomeração de pessoas. Não ostentar o relógio, a correntinha, o próprio celular, não utilizá-lo. E sempre procurar andar em locais não ermos. A partir de agora, eu vou começar a andar assim, grudado na bolsa.